Olá, jovem. Está começando mais um Falando de Parapente e hoje eu vou falar sobre os 10 piores erros que você pode cometer quando pratica parapente. Eu vou pedir para você se inscrever no canal, deixar um joinha, compartilhar esse vídeo se você gostar, me seguir no Insta e também a página Falando de Parapente. Entra na loja do canal para ver as novidades, tá? Tem sempre uma estampa nova relacionada a voo livre. Vamos falar aqui, olha, sobre os piores erros, os 10 piores erros que se pode cometer na prática do parapente, tá? Isso serve tanto para iniciantes como para pilotos avançados, porque muitas vezes algumas desses erros a gente acha que só acontece no começo, mas às vezes pode acontecer durante o processo e principalmente depois de um tempo que você pratica, onde você acaba negligenciando algumas coisas. Vamos falar aqui, olha, que o importante é a gente ressaltar que o parapente é um esporte de aventura, envolve riscos e a segurança deve ser sempre colocada em primeiro lugar, tá? Tem que ser prioridade. Então vamos aqui, olha, para o primeiro erro, né? Que é um erro básico, que é a falta de treinamento adequado. Praticar o parapente sem receber treinamento adequado, ou seja, sem ter feito aula na escola, né, ou ter recebido instrução realmente de alguém apropriado para passar essa informação para você, pode resultar em decisões erradas, falta de habilidades específicas, né, necessárias para lidar com situações que muitas vezes são desafiadoras. Então, a falta de base, a falta de treinamento adequado, de instrução adequada, a falta de um treinamento continuado, porque muita gente foge do morrinho depois de fazer o primeiro voo e não continua treinando, né? Então, a falta disso pode te colocar em risco. E esse é um erro, né? Um dos principais erros aqui, eu figurei entre os 10 principais. Que pode levar você a se acidentar. Então, tá sempre atento, né, à instrução e ao conhecimento, certo? Segundo erro, né, é ignorar as condições meteorológicas. Esse é padrão, né? Não verificar ou subestimar, que é pior, as condições meteorológicas, ela pode levar a voos perigosos. Mudanças repentinas no clima, principalmente no verão, pode acontecer, e colocam em risco a sua segurança. Então, fazer uma boa análise da condição meteorológica e projetar como vai ser o restante do dia é fundamental para que você não cometa esse erro de decolar na hora errada, decolar na condição errada, decolar em um momento que logo em seguida vai te causar problema e você vai querer estar no chão, né? Quantos amigos aí, vídeos vocês viram de gente que decolou, tava tudo bem, logo em seguida fecha tudo, vira tudo, daí não consegue descer, receber, descarregando. Então, quer dizer, ignorar vento forte, ignorar CB no ar, uma grande formação vertical, tudo isso é um erro, né? Essa análise errada da condição meteorológica é um erro que pode custar caro, tá? Pode custar até a vida do praticante. Então, estar atento às condições meteorológicas é fundamental. Terceiro, desprezar a inspeção pré-voo, tá? Ignorar a inspeção do equipamento, também as falhas de conexão, né? Fazer a conexão de forma sistemática, né? E correta. A falha de equipamentos vitais, que nem rádio, que nem um tirante torcido, um batoque, a gente chama coxado, né? Um batoque enrolado nas linhas. Então, tudo isso, né, quer dizer, pode aumentar a sua tensão no voo, porque um batoque coxadinho ali não é um grande problema a princípio. Mas, a princípio, porque eu disse, porque se ele tiver bem enrolado e você der um comando para esse lado, pode ser que ele não retorne, porque o nó é muito grande. E aí você vai continuar fazendo curva
pro lado onde está puxado, entendeu? Mas uma voltinha ali acaba não sendo um problema, mas é um problema porque o cheque foi feito errado e porque isso vai gerar tensão. Em algum momento você vai ter que, sabe, lidar com aquela situação. Um rádio descarregado, um rádio desligado, um vário desligado. Então, quer dizer, você ser displicente na inspeção pré-voo, né, naquela hora que você está ligando até câmera, ligando o vário, ligando o seu rádio, testando o rádio, tudo isso, checando as conexões, conectando o acelerador, tudo isso vai garantir que a sua decolagem seja perfeita, que o seu voo não seja tenso, principalmente nos primeiros momentos do voo, que é onde a gente está com a ansiedade lá em cima, coração disparado. Então, não seja displicente na hora da inspeção pré-voo, tá? Então, faça isso com calma, com tranquilidade, de forma sistemática, de forma que você garanta que todo o processo foi feito e rechecado, tá? Aprenda a rechecar quando você fizer essas conexões e quando você ligar as coisas e tudo mais. Então, antes de decolar, checou ventral, checou pernas, checou rádio, checou vário, e aí sim as linhas que você já tem que ter inspecionado antes, batoque, se está cruzado, se não está cruzado. Uma dica é quando você aborta uma decolagem por algum motivo, a vela cai torta, se abortou a decolagem, vai colocar para decolar de novo, checa de novo. É nessas horas que você puxa uma, duas vezes, cai para lá, cai para cá, um puxa para lá, que acontece de parar um galinho no, no, nas linhas, uma linha passar por cima da outra, o batoque do freio tá errado. Tem gente que pega o batoque do freio cruzado, errado. Acontece. É raro, mas acontece muito, tá? Então, não despreze a inspeção pré-voo. Também, olha, tomar decisões, aí é o quarto já, tomar decisões impulsivas. Agir de forma impulsiva é como decidir voar em condições desafiadoras, aumenta o risco de acidente. Condições desafiadoras, vento forte, vento lateral, chuva iminente, tudo o que possa causar problema. Então, você vê lá, tá um vento lateral, você fala assim, pô, mas fora da rampa tá termando, vai ser legal, vou sair. Já é um fator altíssimo de risco, porque você sabe quando o vento tá lateral, muda toda a configuração de rotores na rampa. Então, tá atento a isso, ou seja, não tomar uma decisão impulsiva, porque aquele efeito manada, a galera tá decolando, você vai atrás. Porque a gente fica corajoso quando tem mais gente no ar. Quando a gente tá sozinho, a gente é um pouquinho mais cauteloso, mas tendo mais gente junto, você fica corajoso porque você sente que não tá sozinho naquilo, né, naquela roubada. Então, não tomar decisões impulsivas, né, pensar antes de agir é muito importante e é um dos erros que você tem que evitar, tá? Quinto erro é não manter a condição física, tá? A falta de preparo físico compromete a habilidade na reação e o desempenho durante o voo. Então, se a única atividade que você faz é parapente, procura mudar isso, tá? Vamos fazer caminhada, vamos fazer bicicleta, vamos fazer musculação, academia, como é que chama? CrossFit, vamos fazer o que for, mexe o corpo, né? A gente fica numa posição muito tempo sentado. A gente fica muito tempo com os braços aqui levantado, usa muito essa articulação, usa muito os músculos do braço. Para algumas atividades que você vai fazer, você vai precisar fazer força para baixo e pesa, tá? O batoque pesa, né? A partir de determinado momento, quando você passa aqui para baixo, ele pesa. Então, tá com o corpo, com a condição física em ordem. Outra, a gente pousa em locais em roubadas, vai ter que carregar equipamento. Vai ter que caminhar muitas vezes com o equipamento nas costas. Às vezes, e é chato isso, quando um amigo se acidenta, vai ter que ajudar no resgate e você vai se cansar muito. Ou seja, então, tá com o físico em dia é importantíssimo, né? E não cometa esse erro de achar que, ah, porque você voa uma vez por semana, você tá fazendo uma atividade física que tá ótima. Não tá, tá? Atividade física é bom um dia sim, dia não, ou todo dia. Dependendo aí, você vai consultar o seu médico, ele vai falar para você aí o que você pode fazer e como você pode fazer, tá certo? Outro erro crasso é desprezar a questão do espaço aéreo, tá? Ignorar as regras de tráfego,
né, a mão do lift, por exemplo, porque isso aí pode dar colisão, como você sabe, né, e realmente o risco é alto disso acontecer, principalmente quando você mistura pilotos experientes e pilotos novatos no lift, né, você acha que o piloto vai ter uma reação e não, às vezes você acha que o piloto não vai se assustar e às vezes se assusta, né, o piloto. E por que que eu falo assustar ou não? Um piloto experiente faz uma curva e vem de frente com um piloto iniciante, tudo dentro dos conformes, ele vai sair da frente, mas o piloto iniciante não sabe disso e ele se assusta, né? E acaba tomando alguma atitude errada. Já vi acontecer, é raro, mas acontece muito também. Então, tomar cuidado com essa coisa do espaço aéreo dentro aqui do universo do parapente, ou seja, a mão em direção, e também do espaço aéreo em que a gente está submetido, né? Dos NOTAMs, dos corredores aéreos, das SBR, de tudo lá que você fez para fazer a provinha da ANAC. Não despreza o espaço aéreo, tá? É importante a gente estar voando consciente da onde a gente está e consciente do que a gente está fazendo. Outro erro é negligenciar. Isso você sabe, a revisão do equipamento. Utilizar equipamento sem revisão, fora da homologação, compromete a segurança. E é fundamental manter seu equipamento revisado e pronto para voar. Vela, selete, reserva, tudo isso sempre muito bem revisado, né? Vela, aquela inspeção na oficina anual, reserva uma inspeção visual sempre que dá, a cada 6 meses tira, vai arejar, vai redobrar. Se você não sabe redobrar, seu instrutor provavelmente sabe, mas o ideal é que você aprenda em algum momento a redobrar o seu reserva, né? E fazer uma oficina de dobragem é importante. Para garantir que sempre o equipamento vai estar. Tá, selete, costuras. Estribo, acelerador, vê se está tudo em ordem, tá? Manter seu equipamento sempre revisado, sempre pronto, gera menos tensão. Regulado, por exemplo, também gera menos tensão, desconforto e vai proporcionar voos melhores e mais seguros para você, certo? Um oitavo erro, que é subestimar a importância do briefing pré-voo. Que acontece? Ó, não realizar ou ignorar o briefing pré-voo, onde vai ser discutida lá a condição do local, né, os potenciais perigos, isso pode causar sérios problemas. Mesmo em competição, claro que se faz um briefing, mas mesmo em um dia normal numa rampa, principalmente em rampa que você não conhece, você vai conversar com o pessoal local para eles briefarem você do que é risco, de como faz a aproximação, aonde estão os perigos, aonde estão os rotores. Essas pessoas vão poder informar você melhor. E você, no seu sítio de voo, pode fazer esse briefing. Quer dizer, a gente faz instintivamente, um conversando com o outro: oh, como é que você acha que tá? Tá bom? Tá ruim? Tá? Não sei o quê. A gente faz esse briefing, mas ignorar, né, esse briefing ou achar que não é importante esse briefing é problemático, é um erro, porque esse briefing garante informações importantes, muitas vezes até para pessoa experiente, que chega na rampa rápido, conecta e vai sair. Então, quando você vai receber esse briefing, recebe com atenção, tá? Antes de fazer um CIV, por exemplo, antes de uma competição, é importantíssimo esse briefing, porque vai trazer informações que são fundamentais, né? Ignorar isso é um erro e é um risco também. E aí, o décimo erro, né, é não reconhecer os limites pessoais. Você ignorar seus próprios limites, suas habilidades, sua experiência, pode te levar para uma situação perigosa. É importante você saber a hora de avançar, a hora de recuar, e não se arriscar em condições que estão além da sua habilidade. Então, olha. Quando você nota que a condição está acima da sua capacidade, não tem por que nem decolar, mas se ela fica no ar acima da sua capacidade, você tem que ter discernimento para desistir em algum momento. Chegar e falar assim: não, pera,
é melhor eu estar no chão, né? É melhor eu não enfrentar esse tipo de condição. Então, quando você reconhece os seus limites, que a gente fala assim, a pessoa se torna um piloto consciente quando ele chega na rampa e fala assim, não vou decolar, né? O iniciante ali, porque todo iniciante ele quer vir e decolar de todo jeito, ele quer voar, porque realmente a gente quer voar. Mas a hora que você se torna maduro no voo, você vai escolher a condição, você vai olhar a condição, vai falar, peraí, essa condição não é para mim. E aí você amadureceu no voo. E aí você reconheceu que aquilo não está dentro do seu limite ou não está de acordo com o que você espera do voo no dia, né? Você chega lá, a condição está acima tá dentro da sua capacidade, mas não está dentro do que você quer para aquele dia. Eu vou dar um exemplo. Por exemplo, você chega na rampa, é aquele dia que está termal forte, vento forte e não passa de 300, 400 metros acima da rampa. O que que vai acontecer? Você vai decolar? Vai fazer um voo? Vai. Mas vai ficar batendo ali sem subir, né? Ah, Ricardo, eu quero fazer um voo local, quero ficar. Ok, se o seu objetivo é esse, beleza. Se o seu objetivo é fazer um cross ou fazer voos altos, o teto tá baixo, tá batendo em 400, não passa e tá só pancadaria, você vai decolar para quê? Espera lá, meia hora, uma hora, melhorou a condição, arredondou, o teto subiu, entendeu? Então, não reconhecer os limites pessoais e não afinar esses limites pessoais com a condição que se apresenta no dia é um erro, pode ser considerado um erro, e é importante que você reveja isso e tome decisões baseado em forma consciente, tá? De forma consciente. Então, é importante lembrar que a segurança deve ser prioridade, né, na prática do parapente. Buscar treinamento profissional, buscar sempre se reciclar, buscar sempre cursos, não só CIV, mas também cursos de reciclagem sobre termal, cursos de reciclagem sobre competição, cursos sobre pilotagem como um todo, porque sempre vai ter alguma coisa, alguma troca de experiência ali que vai ser bom para você. Então, sempre estar se reciclando é bom. E seguir sempre as diretrizes de segurança, né? E estar muito atento à condição do ambiente, à condição do dia, à condição como ela se apresenta. Tá? Assim você vai voar de forma mais segura e não vai cometer nenhum desses 10 erros aqui, dos piores erros que podem acontecer no parapente. Se você gostou desse vídeo, por favor, curte e também compartilha no seu grupo de voo. Compartilha com os amigos que estão iniciando no grupo da escola. Me ajuda, tá bom? Me ajuda a divulgar esse canal aqui. Perfeito? Se você quer acrescentar alguma coisa, coloca aqui embaixo, tá bom? Me segue no Insta, a página falando de parapente. Também entra na loja do canal. Sempre tem uma estampa ali relacionada a voo livre. Comprando na loja, você ajuda o canal. Perfeito? Eu vou ficando por aqui, tá bom? Mas eu volto depois falando de parapente. Valeu!